Unidade 3, Trigonometria. Aula 20.2, Conteúdo. Relações métricas do triângulo retângulo. Aplicações. Teoria de Pitágoras. Habilidade. Resolver situação-problema envolvendo conhecimentos numéricos. Muito bem, estamos agora dando continuidade à aula do professor Emerson. Espero que vocês estejam gostando. A aula é sobre o Teorema de Thales. Então, vamos a uma breve revisão. Conforme vocês viram, existe a questão básica da figura da sombra do prédio a uma distância de 70 metros. Então, é importante que você observe que no mesmo instante em que a sombra do prédio bate sobre o piso, a sombra desse poste também bate sobre o piso. E observe que a medida do poste é de 8 metros, enquanto a medida do prédio é uma medida desconhecida. Então, observe como vamos fazer para determinar essa medida. Então, você vai armar uma proporção se está para 70, assim como 8 está para 14. Naturalmente, você pode multiplicar 14x igual a 70 vezes 8. 14x igual a 560. X igual a 560 sobre 14 e chegar ao resultado x igual a 40. Muito bem. Aí vem a pergunta: professor Carlos, tem muita conta. Tem uma forma mais simples de resolver isso? Tem uma forma mais simples de resolver isso. Observe aqui. Em vez de você começar a multiplicar assim, você pode simplificar. Pode dividir, por exemplo, 14 por 7 e dividir também 70 por 7. Então você vai ter x sobre 10 igual a 8 sobre 2. Porque 14 dividido por 7 dá 2 e 70 por 7 dá 10. Ora, agora quando você passa para cá multiplicando, você vai ter x igual a 8 vezes 10 sobre 2, x igual a 80 sobre 2, x igual a 40. É uma forma que você tem de resolver antes mesmo de multiplicar. Você, se puder simplificar, simplifique, porque você vai trabalhar com valores menores. E com valores menores, fica difícil de você se equivocar e dar um resultado errado. Vamos continuar. Aqui está a resolução que vocês viram no quadro. E a outra resolução que eu expliquei para vocês seria você simplificar, dividir 14 por 7, vai dar 2, dividir 70 por 7, vai dar 10, então você teria x sobre 10 igual a 8 sobre 2, então x igual a 8 vezes 10 sobre 2, 80 sobre 2, x igual a 40. Muito bem. Vamos agora ao nosso desafio do dia. Desafio do dia. O homem percorre 14 quilômetros em direção norte. Em seguida, 6 quilômetros em direção oeste. E, finalmente,
6 quilômetros em direção sul. A que distância está do ponto de partida? Enquanto vocês ficam pensando como resolver o desafio, vamos continuar nossa aula de hoje sobre o Teorema de Pitágoras. O Teorema de Pitágoras, ele afirma o seguinte, que o quadrado da hipotenusa é igual à soma dos quadrados dos catetos. Então, observem nessa figura o exemplo que vocês têm aqui. Muito bem. Então, observe aqui. Nessa figura, o que é que vocês estão vendo? Vocês estão vendo um triângulo na parte central. Vocês estão vendo um triângulo na parte central. E esse triângulo tem um lado 3, um lado 4 e o outro 5. Então você tem um triângulo retângulo com as seguintes medidas: 4, 3 e 5. Essa parte aqui forma um ângulo de 90 graus. Ficaria aqui no caso. Observe. Que o 4 é chamado de cateto. O 3 também é chamado de cateto. E o 5 é chamado de hipotenusa. Então, nós temos que o quadrado da hipotenusa, que no caso é o A, o quadrado da hipotenusa, que no caso é o A, é igual à soma dos quadrados dos catetos, que no caso é o B e o C. Então, vamos ver aqui. De acordo com o triângulo que nós estamos mostrando para vocês aqui, de acordo com esse triângulo, nós temos A ao quadrado é igual a B ao quadrado mais C ao quadrado, onde A é 5, o B tanto faz ser 4 ou 3, a ordem não importa. Então, calculando, você vai ter 25 é 16 mais 9, onde 25 é igual a 25. Então, esse é o Teorema de Pitágoras. Você repare que as áreas que formam os lados do triângulo têm exatamente isso. Aqui você tem 9 quadrados,
Aqui você tem 16 quadrados. Yes. 25 quadrados. Muito bem, vamos continuar então. Observe uma das aplicações do Teorema de Pitágoras. Aplicações do Teorema de Pitágoras. Dois navios, A e B, partem do mesmo ponto, mas em sentidos diferentes. O primeiro para o norte e o segundo para o leste. O navio A com velocidade de 30 km por hora e o navio B com velocidade de 40 km por hora. A 30 e B 40. Então, observe isso aqui. Eu tenho dois navios. O navio A. O navio A, 30 km por hora, e o navio B, 40 km por hora. E ele quer saber o seguinte: após 6 horas, qual vai ser a distância entre eles? Após 6 horas, qual vai ser essa distância? Ora, vamos lá. Se o navio A, vamos voltar à carteira anterior. Dois navios A e B partem do mesmo ponto, mas em sentidos diferentes. Um para o norte e o outro para o leste. Com velocidade constante de 30 e o B com velocidade constante de 40. Qual será a distância entre eles após 6 horas? Um para o norte e outro para o leste. Então, repare. Um sai para o norte. Então, vamos lá. Vamos supor que eles saíram daqui, ó. Um saiu em direção ao norte, ora. Em direção ao norte, 30 km por hora. Em 6 horas, quilômetros por hora. Isso quer dizer o seguinte: uma hora é 30, 2 horas, 60, 3 horas, 90. A cada hora, ele está percorrendo 30 quilômetros. Então, ó. 4 horas, 120. 5 horas, 150. 6 horas, 180. Então, esse seria o navio A. O navio B, ele faz 40 quilômetros por hora. Então, na primeira hora, enquanto um faz 30, ele vai fazer 40, depois 80, depois 120, depois 160, depois 200, depois 240 quilômetros. Isso em 6 horas. Então, vamos lá.
40, 60, 1, 2, 3, 2, 3, 4, 5, 6. Aqui tem 40, aqui tem 30. Um, dois, três. Vamos supor que a distância percorrida seja essa aqui. Daqui para cá, e daqui para cá. O que que ele quer saber? Ele quer saber a distância entre eles. Então, o navio veio para cá, 30 km por hora. O outro navio veio para cá, 40 km por hora. Após 6 horas, o B está aqui e o A está aqui. Então, ele quer saber essa distância. Ora, um percorreu 180 quilômetros, o outro percorreu 240 quilômetros. Então, essa distância aqui, ó, essa distância aqui é de 240 e essa distância aqui é 180. E ele quer saber essa distância aqui. Então, como é que você vai resolver? Você vai usar o teorema de Pitágoras. Então, você vai fazer a distância ao quadrado vai ser 180 ao quadrado mais 240 ao quadrado. A distância ao quadrado vai ser 180 ao quadrado mais 240 ao quadrado. Então você vai ter 32.400 mais 57.600 igual a 90.000. Então, a distância vai ser raiz quadrada de 90.000. Então, a distância entre os dois navios vai ser de 300 quilômetros. Então, observe como é que você resolveu este problema. Você determinou, após 6 horas, onde estaria cada navio. Então, o navio A, a 30 quilômetros, você pode determinar de uma forma diferente também, né? Vou explicar para vocês. Então, o navio A, você faz 6 horas vezes 30 quilômetros, vai dar 180. Navio B, e o B seis horas vezes 40 quilômetros, você vai dar 240. Tudo bem? Então, você sabendo isso, você sabe que
Os dois navios partiram, um para o norte e um para o leste. Na realidade, a direção aqui está errada, né? Seria o contrário. Vamos ver se dá para a gente inverter isso aqui. Eu coloquei oeste, mas é leste. Vamos ver se dá para a gente corrigir isso aqui. Está aqui. Então, nós temos aqui o navio B. O navio A que está indo o navio B Bom, o importante para vocês saberem é que a distância entre eles, independente de ir para o leste ou para o oeste, a distância entre os navios A e B é de 300 quilômetros. Então você tem aqui norte, sul e leste, né? O navio foi para o leste e o outro navio foi para o norte. Mas independente de leste ou de oeste, vocês observam que a distância foi de 300 quilômetros após após 6 horas, né? Então, após 6 horas, a distância foi de 6 quilômetros. Então, veja a seguir os cálculos que eu mostrei para vocês. Então, repare. Muito bem. Observe a seguir os cálculos que nós fizemos para vocês. Você tem aqui, ó. Nós começamos a resolução mostrando a distância percorrida pelo navio após 6 horas. Então, o navio A, 30 km por hora. E o navio B, 40 km por hora. Então, após 6 horas, basta você multiplicar quilômetro pelo número de horas e você tem a distância percorrida. Então, vou colocar aqui uma formulazinha para você entender. Distância é velocidade vezes a hora. Tá? A hora aqui no caso é o tempo, né? Em outras palavras, velocidade é o espaço, que no caso é a distância, né? Sobre o tempo, que no caso aqui é hora, né? Então você tem velocidade em quilômetros, porque a velocidade pode modificar. Velocidade em quilômetros é dado pela relação espaço-distância sobre o tempo. Esse espaço, no caso, está em quilômetro, né?
Muito bem. Então, quando você quer saber, você usa essa fórmula ou pode fazer aquilo que nós fizemos antes, né? Distância percorrida pelo navio A após 6 horas e distância percorrida pelo navio B após 6 horas, né? Então você tem aqui, ó, que você pode usar essa distância daquilo que eu expliquei para vocês. Você pode colocar assim, ó. Primeira hora, né? Segunda hora, terceira hora, quarta hora, quinta e sexta hora. Aí você tem aqui o navio A e tem aqui o navio B. Enquanto A faz 30, mais 30, 60, mais 30, 90, mais 30, 120, mais 30, 150, mais 30, 180, o B vai fazer 40, mais 40, mais 40, mais 40, mais 40 e mais 40. Então, dessa forma, você pode chegar a esses resultados, né? Então, continuando, observe ao final a relação entre a distância, né, entre os navios. Então, vocês estão vendo aí o diagrama, né? 180 quilômetros entre o navio A e o navio B. Navio A e navio B. Então, dessa forma, você encontra. Agora, como é que você vai calcular essa distância? Como mostrei para vocês anteriormente. Olhe o cálculo como foi feito. Não se preocupe em copiar esse material, porque ao final da aula, vocês vão receber todo esse material em arquivo e, oportunamente, seu professor, juntamente com vocês, pode rever esse material, pode rever todos os cálculos, tudo bem? Então, observe os cálculos agora. Como é que você calcula a distância entre os navios aplicando o Teorema de Pitágoras? Ora, a distância ao quadrado é 180 ao quadrado, que é o que o navio A percorreu, né? A distância em quilômetros, mais 240 ao quadrado, que é a distância percorrida pelo navio B. Então, 180 ao quadrado vai dar 32.400 quilômetros, 240 ao quadrado vai dar 57.600, somando os dois, você vai ter 90 mil. Então, o que é que você faz? A operação inversa da potência é a raiz quadrada. Resolvendo a raiz quadrada de 90 mil, você tem um resultado que é igual a 300. Como vocês podem ver aqui, trezentos vai ser a distância percorrida
ou melhor, a distância entre os dois barcos, né? Depois que vocês... Um foi 240 e o outro foi 180. Um foi o A e o outro foi B. E a distância após 6 horas é de 300 quilômetros entre eles. Não é? Então você tem aqui, ó, o que o A percorreu, o que o B percorreu. O A percorreu 180, né? E o B 240. Não importa como você desenha o triângulo, o que importa é que após 6 horas, a distância entre os dois foi de 300 quilômetros. Muito bem, vamos agora à correção do desafio do dia na segunda parte da nossa aula. Observe. Um homem percorre 14 quilômetros em direção norte. Então, 14 quilômetros em direção norte. Em seguida, 6 quilômetros em direção oeste. E, finalmente, 6 quilômetros em direção ao sul. A que distância ele está do ponto de partida? Muito bem. Vamos lá. Vamos primeiro marcar os pontos onde esse homem se encontra. Então, vamos supor que ele saiu daqui, desse ponto, e percorreu 14 quilômetros. Então, ele percorreu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Então, ele veio para cá. Depois, ele percorreu 6 quilômetros ao leste. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 quilômetros para cá. E, finalmente, 6 quilômetros ao sul. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, vamos lá. Ele percorreu 14 quilômetros ao norte, 6 quilômetros ao oeste e depois 6 quilômetros ao sul. A pergunta é, qual é a distância que ele está do ponto de partida? Muito bem. Se você olhar direitinho, essa parte aqui vale 6, que é a mesma distância dessa. Essa parte aqui vale 8, porque daqui para cá tem 14, e daqui para cá tem 6. Então, 14 menos 6, aqui vai ser 8. Então, ele quer saber a hipotenusa. Como é que você calcula? Vou chamar aqui de x. X ao quadrado, 8 ao quadrado, 6 ao quadrado. X ao quadrado é 64 mais 36. X ao quadrado é igual a 100. Então, x é igual à raiz quadrada de 100. X é igual a 10 quilômetros. Então, observe, ele andou 14 quilômetros ao norte,
6 quilômetros a oeste e 6 quilômetros ao sul. E da onde ele parou para onde ele começou, a distância é de 10 quilômetros. Muito bem. Agora eu convido o professor Emerson para continuar com a nossa aula de hoje. Muito bem, então vamos fazer aqui um retrô sobre a história da matemática, em específico falando sobre Pitágoras. Então, o que que dizia o nosso desafio do dia? Ele dizia o seguinte: você sabe quem foi Pitágoras e qual foi a importância do seu teorema? Então, é uma pergunta subjetiva, né? Pitágoras, ele foi um grego, né, que nasceu na cidade de Sarmos e viajou para o Egito para ser discípulo de Tales. E, a partir dos ensinamentos de Tales, que foi o primeiro sofista da história da filosofia, foi o primeiro filósofo, né, se destacou nas áreas da astronomia, da física, da geometria. Então, Pitágoras viajou para lá para adquirir conhecimentos com o Tales, né? E em seguida ele retornou para a Grécia, onde aprimorou seus conhecimentos e utilizou as semelhanças de figuras planas, as semelhanças de figuras no triângulo retângulo. E a partir dessas semelhanças ele desenvolveu as relações métricas e em seguida o Teorema de Pitágoras, né? Levou o seu nome porque ele não é besta, né? Já que ele descobriu o teorema, ele colocou o nome dele. Se fosse eu, também faria a mesma coisa, né, professor? Com certeza. Né? E também ficou muito conhecido, né, por ter fundado a escola pitagórica, que tinha alguns dilemas, alguns rejeitos. Um deles era que mulher não poderia fazer parte da sua escola, né? E graças a Pitágoras, né, e as suas semelhanças de figuras, ele conseguiu estabelecer uma aplicação muito variada, né? Uma delas é a escala musical, que é utilizada até hoje. Ela surgiu em função dessas semelhanças, né, de tons, que foi descoberta e aplicada por Pitágoras, né? E a importância desse teorema no dia de hoje é porque até hoje ele é muito utilizado tanto na construção civil, né, nas edificações de edifícios, como em placas de computadores, né? Por incrível que pareça, todos aqueles projetos que existem nas placas, elas dependem de uma série de semelhanças e de figuras que são aplicadas e dependem das aplicações do Teorema de Pitágoras. Também, na mecânica, ele é muito utilizado na funaria, na produção de peças e tornos. Então, volta e meia, vocês têm se utiliza o Teorema de Pitágoras nesses campos aí. E as aplicações vão por mundo afora. Isso nós falamos aqui em música. Em música, falamos em edificações, falamos em mecânica, na física, na astronomia. Então, a aplicação do Teorema de Pitágoras, se nós formos comentar aqui e dar exemplos, nós entraríamos pela noite, ok? Não custa nada dar uma pesquisada e verificar as mais aplicações desse teorema. Sem mais, desejo a todos uma boa tarde e até amanhã. Boa tarde e até amanhã.